Peguei outro. Aí. Aí, galera, olha que danado. Vou soltar ele aqui em cima. Soltar ele aqui, ó, pra não correr o risco de pegar ele de novo. Ó. Foi. Vamos tentar aqui. Aí de novo. Perto de mato assim sempre dá alguma coisa. Opa, peguei outro. Galera, peguei um lambari. Maiorzinho. Aí, quem disse que poça não dá peixe? Olha aí, para de pular. Engraçado, galera, que os peixes aqui são bem claros. Olha só. Mais um lambarizinho. Que show. Ó. Vou soltar aqui. Tomara que eu não pegue ele de novo. Lambari, um jacundá. Nada. Inseto d'água. Peguei. O que que eu peguei aqui? Não, esse é o mesmo lambari. Mesmo lambari. Soltar ele ali, ó. Eu soltei mais água lá pra baixo. Vou ter que dar um jeito lá. Epa, peguei outro. Aqui. Uma carazinha. Esse lugar costuma ter muito cará, galera. Olha aí. Eita. Pode não, o pessoal tem que ver. Aí, galera. Ixi. Ixi. Fugiu, mas vocês viram, né? Ah, já vi que elas estão perto do barranco. Nada. Que isso, lama. Eu vou tentar ir mais pra baixo. Galera, vou tentar passar por ali. Talvez não seja uma boa ideia, mas vamos tentar. Ai. Meu Deus do céu. Eita. Au. Esse capim. Arregaço, cara. Vem cá, Maurício, vamos ver. Começamos lá no buraco e olha que veio parar. Ah, mas lá, lá, juntinho lá, lá, lá. Mas nós estamos meio. Ah, sim, mas lá, junto. Toca lá, Maurício, vê se consegue. Pegamos. Vai pra ali. Uma macia. E aí, galera? Aí. Cheio daqueles, ó. Aqui. Aquele peixinho. Esse é barrigudinho, ou gup. Mais gup. Olha isso aqui. Olha isso. Que peixe é esse? É um gup selvagem, bem colorido, macho. Caraca, que sorte. Olha aqui, Maurício. Que lindo! Olha isso, olha a cor, galera. Peraí, caiu aqui. Joga dentro d'água. Olha isso, galera. Joga isso aqui dentro d'água. Joga dentro d'água pra não morrer. Peraí. Olha isso. Cara, olha a cor, Maurício. Olha a cor, galera. Que lindo! Dá um pouco de distância. Vou dar um zoom lá na hora de sair. Bota ele na peneira, na água. Vou tentar filmar com o celular esse aí, que é muito pequeno. Ah, não tá aqui não, não tá aqui não. Aí, galera,
Lavei um pouco minha mão. Olha isso. Olha a cor. Caraca. Lindo, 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 lindo. Soltar. Olha isso, Maurício. Que cor linda. Engraçado, cara. Muito maneiro, né? Uhum. Esse é o grupo selvagem, é um macho. Okay. Bem colorido, né? Vamos aqui por baixo e deve ter mais. Já veio aqui uma vez. Vamos passar aqui então para fechar o vídeo, galera. Vamos ver o que a gente vai pegar aqui. Caraca, tá bem escura a água. Coragem. Depois daquela cobra, tem que ter a coragem. Outra grande. Aí. Pegamos outra grande. Caramba. Outra carazinha. Aí, galera, ó, a maternidade é lá naquele buraco, hein? Quando nasce, vem tudo pra esse canto. Aí. Bonitona, né? Foi. Já tá aqui. Nadando muito. Tem peixe aqui. Eita! Ih, caramba! Eu peguei, galera. Faz aqui. Ó. Pra cá, que eu não consigo ver. Não falta aqui. Olha aí. Mais uma cará. Top. Olha aí. Cara top. Essa é mais clara, né? Diferente de algumas que a gente vê mais. Uhum. Olha que lindo. Solta ela ali. Olha o tamanho do lambari, mano. Yep. Top, hein? Esse é do grande. Bonitão, ó. Largão. Ó. E esse aqui é uma carazinha também, psiconaut tilápia. Carazinha. Olha que show. Filma aqui, Maurício, rapidinho. Na moita lá. Peguei lambari. Aí. Lugar, galera, viemos aqui embaixo. Ó, o lugar onde sai aquela água do que buraco. Olha que lambari show. Lambarizinho bonitinho. Aqui já tem mais cor do que ali embaixo. Do que lá em cima, né? Aqui. Cara show, hein? Nossa, pediu cará. Sempre tem cará nesse lugar, né? Aí, ó, é certo, ó. Cara bandeira não. Isso é um cará camaleão. Aí, galera, cará camaleão. Que lindo. Top demais, né? Então, é isso aí, galera. Soltar o peixe. Quero agradecer a você que assistiu o vídeo até aqui. Peço pra você se inscrever no canal se gostar do conteúdo. Deixar o like. Compartilhar com seus amigos e assiste esse vídeo que eu tô indicando aqui. E... até o próximo vídeo. Tchau, tchau!